Olá, população de Sumeira. Estou aqui hoje com o Dr. Carlos Eduardo, doutora Brenda, é os nossos técnicos aqui da Secretaria de Agricultura aqui do município de Sumeira. Viemos hoje aqui para trazer uma boa notícia para a nossa população. Sumeira foi o primeiro município do estado de Mato Grosso a conseguir o primeiro SUSAF para bovino aqui no estado. Então é com muita satisfação, demonstra a organização e o incentivo que o município está fazendo para trazer industrialização e fortalecimento. Então eu quero aqui agradecer o secretário de Agricultura, Silvano do Amaral, agradecer o secretário adjunto, Silvio César, agradecer aí todos os nossos colaboradores aqui da Prefeitura de Sumeira que se empenharam e hoje o município de Sumeira vai ser destaque no estado por ser o primeiro município a conseguir o SUSAF de bovino, podendo aqui o nosso frigorífico do município vender o seu produto aqui dentro do estado de Mato Grosso. Temos conversado também com todos os produtores aqui, principalmente os maiores, para que nos ajude agora com a matéria-prima, que a gente possa trazer produto de qualidade para pôr aqui no estado. Hoje nós temos o SIM, Serviço de Inspeção Municipal, que limita o produtor a comercializar dentro do município. Com esse SUSAF, ele vai poder comercializar além do município, em todo o estado do Mato Grosso, ou seja, aumenta suas vendas, gera renda, economia local. Então, nós hoje foi um grande avanço. No dia 14 de dezembro, através da portaria 0036, o secretário estadual da Agricultura certificou o município de Jucimeira, o abatedouro frigorífico Jucimeira, ao SUSAF 002 no estado. Então, é um grande avanço para nós, que trabalhamos na inspeção aqui há 10 anos, e agora é um momento de muita gratificação nós recebermos esse selo de garantia. Para a conquista desse selo, não foi um caminho fácil. Precisamos passar por treinamento administrativo, executivo, no INDEA em Cuiabá e no frigorífico em Jaciara. Hoje estamos aqui para celebrar um marco muito grande na nossa cidade, Jucimeira. O frigorífico, sem dúvida nenhuma, vai ser referência para o estado inteiro, já que eles possuem foco em novilhas e de preferência na raça Angus. A partir de agora, estamos prontos para fornecer essa carne de qualidade para o Mato Grosso inteiro.